E aí, moço, tem vergonha não? Tem vergonha não? Você não tem vergonha não que tá fazendo não? Você sabe o que tá fazendo? Ela tá se afastando de você, ela se afastando. Você tá de roladura aí, se esfregando ela. Chamei o camarada aqui, mostrei aqui a ele aqui agora. Foi, a gente viu. Tem vergonha não, amigo? Não, não tô. Responde, tá fazendo sim, amigo. Você tá esfregando ela aí. Faz tempo que ela se afasta. Ela sabe que é verdade. Beleza? Você está esfregando ela, enroladura aí. Eu mostrei aqui a ele aqui e você esfregando e olhando pra ela. Beleza? Tem vergonha na cara, pô. Respeita os outros. Respeita os outros. Beleza? Ele tá aqui, pô, esfregando ela, pô. Faz tempo. De pau duro aqui. Beleza? Ela percebeu, ficou constrangida. Pô, eu mostrei aqui a ele. Mostrei aqui a ele. Você é ridículo, ridículo é você. Ridículo é você, tá aqui filmado aqui.